E aí, gente, como é que vocês estão? Mano, hoje eu tô iniciando aqui mais um vídeo de Blocks Fruit aqui no canal. E se você ainda não é inscrito, se inscreva, ativa as notificações. E hoje, mano, eu tô aqui pra um vídeo muito nice, pra um vídeo muito zica. E eu estou aqui com a presença ilustre delas mesmas. Vem aqui, princesas. Oi, Gisele. A princesa número 1. E eu sou a coelhete da Riquinha. E a princesa número 2. E hoje, mano, o vídeo é muito, mas muito importante, porque hoje, pessoal, nós iremos matar os noob. Não! Não, corre! Não, mãe! Nossa, a fruta até falhou, mano. Deu problema no sistema. Volta aqui, você não é homem. Sou coelho, mano. Deixei de ser humano. Mas você nunca foi humano. Olha lá. Que adianta ficar usando a Light pra fugir? A Light tá mó fraquinha, mano. Olha, mano. Vem João! Cá, hein? Não, Alex, tá fraquinho, eu tô com pouca vida, não! Ô, João, tem que te contar um negócio, viu? O quê? Ó, Monteiro hoje, ele não conseguiu superar. O que que ele fez? É que eu e o Monteiro, a gente, como que eu posso dizer? A gente batalha pra ver quem que é o mais burrinho, sabe? Só que hoje, o que aconteceu? O Monteiro, ele falou pra mim: Kiki, acho que tem alguma coisa errada. É o porquê? Olha isso, ele compartilhando tela. E ele caindo na água lá, e tomando um danão. Ele: cara, isso aqui é normal? É normal. Ele: uai, antes eu tomava só dois. Ele tinha esquecido que ele trocou de raça, mano. Ele me matou, é, mano. É que ele tava de shark. Só que ele foi muito burro. Não, eu sabia que tava dando, mas não acredito no absurdo. Ué? Ele na água tirou quase 1000 de vida, cê, mano. Você nasceu num bercinho de ouro. Olha que da hora, Riquinha. O quê? Onde você tá? Joguei o meu carro em você. Toma, viu? Vai chegar o Omnitrix daqui a pouco. Ai, ai. Bom, mas é o seguinte, gente. A Laura fez um vídeo lá. Um Monteiro, na real, deu uma fruta pra Laura. É a Laura. Nesse momento ela não pode estar presente aqui. Mas o Monteiro estava. E, Monteiro, qual foi o desafio dela? Você comeu a fruta. Você falou que ia comer depois de upar a tua fruta que tu tá aí, é grave. Não, mas ó, eu vou fazer diferente. Eu prometi de dedinho, eu jurei. E estou comendo agora. Não! Você comeu Spike? Comi. Não, não comeu. Você tirou da mão. Não, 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 não. Vamos pra Spike! Não! Quanto que é o último poder dela? É que 15 de uma estrela, só tem 2. Sério, mano? Pô, então é só matar um bichinho, João. Caraca. João, você não falou. Pronto, maestria máxima. Maestria máxima. Em um segundo. Aqui, ó, virei o ouriço. Olha o que ela faz, velho. E aí, quer vir X1? Eu vou de Spike. Bora. Bora? Bora. Eu quero isso também. Só o poder? Só o poder. Eu não vou usar meu estilo de luta, não. Demorou. Então vem. Mas não vale sair voando. Tá, então vem. Tô indo. Quero ver esses negócios. Dá dano, mano. Tenta dar dano aí. Se Monteiro morrer, mano, é porque ele... Você acha... Pera aí, tem que matar o bicho aqui. Deixa eu dar umas porradas nele. Eu voto João. Não, você tem que habilitar. Você habilitou de novo? Depois você morreu? É mesmo, não habilitei não. Por isso que eu não tava, por isso que eu não tava te dando dano. 4, alguém já tá... Ah, achei. 2, 1 e... Tá preparado? Tá preparado? Ô, vem. Pode vir, eu vejo. Eita! Não deixo, não! Eita! Vai, ele então... tá miadinho, João. Correndo, pô. Uai, eu não tenho outra habilidade? Eu não posso usar tá outra correndo, coisa? Pô. Eita, errou. Corre. Posso tocar um Monteirinho? Corre, corre. Enganei o trouxa. Ah, teleporte. Ativa o teleporte. Não. Lá, gente. Enganei, otário. Chamou de otário, João. Feijão no prato. Feijão no prato. Nossa, não pegou. Achei que ia pegar. Joãozinho, feijão no prato. Ah, se eu tivesse uma habilidade a mais, você já tinha morrido. Ah, o que adianta ficar correndo? Ô, João, eu falo pra você que eu de Light versus ele ficou correndo acho que uns 5 minutos, João. Até que eu desisti, mano. Monteiro só vai correndo, é muito ruimzinho, coitado. Parece o Rick. Eita, morri, morri. Ele tá com um ponto de vida. Um ponto o quê, Rick? Fica me dedurando aí. É, só ele ativar o haki que ele vê, não é burro? O Joãozinho brincando, ué? Mano. Meu Deus, eu não tô dando dano. Ué, haki. Yahoo! Mano,
Meu sonho é matar, velho. Sério mesmo. Uai, você... Porra, Rick. Eu não tenho habilidade pra te matar, mano. O negócio não pega, velho. Meu Deus do céu. Aqui. Aí, ó, como assistir de camarote, filho. Nossa! Bom, gente, eu tive uma pequena distração. Acabou que aconteceu um imprevisto aqui em casa. Mas você quer continuar, Monteiro? Vamos! Eita! Eita, bugou ali! Não, você prendeu na parede. Aí não vale, né? Aí não vale, né? Você me pressionou na parede dessa bola aí. Ele morreu só com duas habilidades. Toma! Ô, João, posso falar um negócio? Eu não sei se você deixou gravando, mas o Monteiro aí falou: ah, será que eu posso dar uma miadinha? Primeira vez que eu vou matar o João. Mentira! Ele tava felizão, mano. Será que eu posso miar mais? Dar um stop there? Não. Acho que eu vou dar um tabé, Felipe, pra deixar. Tomara que ele esteja gravando. Eu perguntei se podia dar um tabé. É, pra dar uma miadinha. Ele só praticamente quase me matou, porque assim, a Laura ficou gritando e eu falei assim, meu Deus do céu, a bicha tá morrendo lá. É, que cara, mano. Ah. É. Monteiro, se for pra mim jogar, se fosse pra mim jogar de verdade, eu jamais ficaria deixando você me bater. Eu não ficaria parado. Pô, ainda de Spike se o Monteiro perdeu pra Spike, mano. Aí seria vergonha brasileirística. Também não vou falar nada, não, porque eu acho que eu ia tomar um sacode. E ele vem caçar ainda. Ele vem ainda. Ele esquece de habilitar o PVP, ó. Tchau. Deixa eu abrir da minha capa aqui, velho. Se não, pô. Você falou que era só a fruta. Uai, era aquela hora. Agora, não, agora meu filho. Cada um é por si. Mas, ó, dívida cumprida, né, Monteiro? Dívida cumprida. Eu não achava que você ia fazer isso. Ah, mano. Tem louco agora pra tudo. Não. Tem louco pra tudo. Tá vendo, senhora Laura? Tá vendo? Nem me responde. E ainda matou o Monteirinho, fi. E matou o Rick também, porque é certeza, né? Comi a porcaria da fruta que ela falou pra mim. Tá ouvindo, Laurinha? Matou o pinguim. Ela tá vendo TikTok, gente. Ela nem me responde. Ah, tá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. João é um. Ih. Eu não falei nada. Ih. Eu acho que eu sei o que ele ia falar, viu, João? Não sei se você entendeu. É um bonito, ué. Eu vou lá tentar derrotar o Smoke. Vai. Ah, eu tô aqui com ele. Ô, Riquinho, eu tô falando sem ninguém avisar, mano. O Monteiro me matou e eu spawno aqui, mano. Vou ficar longe pra ele recuperar. Não. Cadê a prova? Não, pode ir aí. É que eu quero pegar minha estrela, Spike, né? Melhor fruta do jogo. Então vem aqui. Tá ligado, né? É a melhor fruta do jogo? É. Ô, João, aqui dá um 100 level, viu? Não, quando ela tá zerada assim, dá um 100 level mesmo. Então, com dobro de maestria, pelo menos eu, em duas matadinhas eu fui pra 150, 100 e pouco. Subiu pra caramba. Eu passei o segredo pro Rick. Ah, mas isso não deixa de ser um segredo. É que o Rick não sabia, então foi um segredo. Ah, vamos observar o João, matando em 10 segundos. Não é assim também, não. Mano, eu queria ver quanto tempo que o João demora pra matar o outro. Oh! Mandou o Chubirão dar um nome nele, fi. Chubirão down. É, o João meteu o teleporte. Toma, ele. Morreu. Caraca, por um tapinha eu ganhei 3 levels de maestria. Ó, eu tô maestria 118. Ô, João. Toma. Fale. O que que tem ali em cima? Aonde? Aqui em cima, aqui, ó. Aí, um dia tu descobrirá. Até o momento de chegar, você jamais saberá o que significa aquilo. Ixi. Pior que nem bugando tem como. Cara, esse do espinho, essa habilidade do espinho tira mó dano, mano. Não tem como. Cara, eu gostei, velho. Eu gostei. Tipo assim, eu achei que, tipo, ia ser pior, mas, tipo, eu gostei um pouquinho, assim, da fruta, sabe? Uhum. Não lá aquelas coisas, mas eu gostei. Então, Monteiro. Melhor que fumaça. Desafio cumprido. Bom, fazer o quê, né? Faz parte da nossa vida. Às vezes a gente é desafiado pela nossa namorada, né? A comer uma fruta cocô. Mas, né? Uma coisa que, assim, é uma coisa que eu aprendi na vida. Eu posso ser até maluco, mas burrice. Mito é que eu não sou. Como assim? Como assim? Ele comeu segurando outra fruta na mão. É, não, segurando outra fruta, mas é a Buda. Oh!
Você recuperou ela? Se eu te matasse, você ia perder a Buda, então? Aham. Uhum. Não, mas eu sabia que você não ia me matar, então tava de boa, né? É que, cara, quase matei. E se a gente tivesse te matado quando você foi ver a Laura? Olha, é que, tipo assim, no momento que eu saí, eu vi que eu tava com 500 de vida. Naquele momento ali, era só eu correr, o Monteiro não corre mais do que eu. Naquela hora ali, eu ia começar a correr, ele não ia me pegar. Mesmo ele sendo Mink? Mesmo ele sendo Mink, é que eu sou, mano, eu sou mais... Eu levo mais alto que ele. Ah, verdade, meu, né? E eu sou Sharkman também. Uhum. Bom, mas o que vocês não sabem é que existe um outro jeito da gente pegar fruta, né, crianças? Encontrando o mapa. Também, mas tem um cara que ele vende as frutas. E olha que ironia do destino. Gravidade. 2.500.000. Então foi por isso que ele já comeu. Então quer dizer que, ó, voltei com o troço. Foi por isso que ele deixou de upar, então. Agora tá explicado. Ó, não, eu cumpri o desafio. Vocês têm que. É, cumpriu. Não, tá cumprido. Aqui, ó. Tem como subir aí? Tenta aí. Não tem não, ela fica invisível. Vou ficar que aqui. Que triste. É que não dá pra ficar parado. Não dá, eu atravesso ela. Mas dá pra fazer isso aqui, ó, que da hora. Oh! Toma! Achei que ia matar o Riquinho, mas acho que eu acertei ali errado deles. Ó, cumpri o desafio. Agora eu tô de gravidade de novo, de gravity. Mano, eu não queria perder essa fruta, eu queria terminar de upar ela. E foi muito engraçado, porque assim, gente, eu vou dizer bem a verdade pra vocês, eu sou honesto. A gente gravou o vídeo da Laura, eu não comi a fruta, eu acabei saindo. E, mano, os meninos entraram no servidor, rodaram, eu falei, não, daí, eu vou cumprir esse desafio. Veio os dois. E aí, ironicamente, mano, eu abri a loja, tava lá a gravidade, eu falei, não, mano. É tipo assim, é algo falando pra, tipo assim, come, vai, seja feliz. Gastamos 2.500.000? Gastamos, mas, mano, pelo menos a gente testou o rolê, velho. Tá testado, bom demais a conta. Tô até derrotando o Jeremy. Vocês já pegaram a capa de espinho? Não, eu não. Já pegou mesmo, Pedro? Já peguei tudo, tô brincando, mas eu peguei já. Então por que eu não vi você usando ela? Aqui, ó, vou te mostrar, ó, tô gigante aqui, ó. Onde que é isso? Em cima das pedras. Você não sabe onde é o Jeremy? Não. Eita, poxa! Nem quando eu quero matar o Monteiro, eu mato. O que você tem a dizer, Monteiro? Não tenho palavras pra essa rebeldia. Tentar dar só um burradão ali no bicho, não dá não. Primeiro foi um meteoro que caiu na minha cabeça. Não, mas eu tô focando no bicho, quero deixar isso bem claro. Nossa, não peguei nada. Acabei de ganhar. Sério? Aham, mas eu já tenho. Eu também já tenho. Capa? Ah, você já tem. Você sabia que tem uma mais difícil ainda? Qual? Ah, a do Flamengo? Você sabe? A do Barba Negra. Ela faz que, o quê? Que inclusive você desperdiçou um filho. Foi dois! um inscrito roubou dele e o outro despawnou. Mas como que rouba? Não tem como roubar, mata, né? Mas é que o Monteiro. Os inscritos acabaram matando o Monteiro, ele voltou lá pra matar, sumiu. Nossa, mano. Vocês foram golpeados. Vocês nada, o Monteiro. Monteiro, perdão, um negócio valioso. O quê? Eu perdi dois fish. Ah, mano, eu vou te falar bem a verdade. Já teve dias de eu simplesmente entrar no servidor, porque você sabe que tem como pegar por baú. Você pegou como? Derrotando esse bicho ou abrindo baú? Não foi nenhum dos dois. Eu entrei no servidor, fiquei aqui no café parado e do nada, prum, brotou no meu inventário. Foi. É mágico. No meu inventário. Nossa, mas aí o popote tá como? É, popote valioso. Duas vezes seguida ainda. Nossa, mas não, essa sorte eu ainda não consegui ainda não, essa sorte ainda não rolou comigo ainda não. A primeira vez foi no baú, lá no Tizi, é Tizi? Tizi, né? É, acho que é Tid que fala mesmo. Foi no baú que eu peguei lá. No Baruzete. Aham, não, tudo certo, tudo certo. Ó, mano, pelo menos desafio concluído. Laurinha não me responde, mas tudo bem, a gente releva os fatos. Não perdi a gravidade, eu vou continuar upando ela, minha intenção é pegar level 300. E aí a gente continua na nossa saga pra pegar todas as frutas e aí de fato virar espadachim, mano. Falta pouquinho pra gente desbloquear tudo. Eu também nem sei se eu tenho todos os itens, mano, depois eu tenho que dar uma olhada. Espada eu sei que eu não tenho todas. Itens, eu tenho grande...
grande parte. Mas eu não sei se eu vou... Como que eu ainda vou fazer isso, né? Porque eu não tenho duas vezes mais chance de dos drops dos mob. Eu, basicamente, eu tô, tipo assim, pegando na raça por enquanto. Depois eu vejo isso daí, o que que eu vou fazer, se eu vou fazer alguma coisa. Ainda não sei, ainda tem tempo pra gente descobrir, porque até virar espadeco, mano, demora. Você pensou, Monteiro, de espadeco? Cortando sua cabeça? O novo Zoro? É, de perguntar, tu já tem a Rengoku? Já. Quase que não saiu, hein? Eu queria ela, velho, muito brava. Peraí, deixa eu ver se é essa daqui mesmo. Acho que é, peraí. É uma que pega lá no ICDM. Não é essa aqui que eu tô? Peraí, é uma que se mexe, se não me engano. Eu tô aqui no café. Vem aí, tem Vintar aí no café? Tem. Eu fui lá pro porto onde pega barco. Nossa, mas aí você tá na Disneylândia. Ai, tô chegando, hein? Pô, Riquinho, você é mais burro que eu, então não fala nada não. Empate. Aí, tô aqui, deixa eu ver se é essa. Pera aí. Aqui, ó. Pera aí. Essa daí mesmo, pô, essa daí é braba. Essa daí é espadinha no Zoro. Ela é roxinha, ó. Aí você ativa, ela fica assim, ó. Ela é muito louca, né? Ah, diferenciado, diferenciado. Mas, rapaziadinha, é isso. Esse foi mais um vídeo de coração. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, mano, não se esquece de deixar aquele like pra fortalecer a firma. Se inscreve no canal. Tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis. Valeu. Tchau. Fora!